Let's go. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime, that's the only way to climb. We gon' make it in our prime, signing on the dotted line. Cashing checks left and right, that's the way I'm living life. I feel alive when I got a goal in sight. E aí, galerinha! Voltamos aqui com mais um vídeo. Tô nem clube. É isso aí, pilotos. E aí, tudo certo? Tudo tranquilo? Pilotos, eu espero que sim. Eu tô de boa e espero que vocês também estejam. Bom, pilotos, o que a gente vai trazer hoje? Como eu falei no vídeo anterior aí, que eu ia trazer as customizações do Audi R8 para vocês aqui nesse vídeo. Não trouxe no outro porque senão o vídeo ia ficar muito longo. Porque tem muita coisa para apresentar do carro, né? Vai ser frente, vai ser capô, vai ser traseira, lanterna, aerofólio, se caso tiver, né? Enfim. E fazer a customização de pintura também. Eu deixei ele só com a pintura vermelha aí, como vocês estão vendo, ó. Que já ficou muito louco por si só, mano. Os detalhes preto do carro, sim, original, né? Já deixou um efeito muito top nele. Eu só não curti muito a roda, né? A roda dele é bonita? É, mas não agradou muito, não, né? Mas tá da hora. Ele já veio automaticamente com um vidro quase preto, mano. Não sei se vocês estão conseguindo perceber, ó. O vidro dele, ó. Eu vou trocar aqui a cor, ó lá. Já veio no médio, tá vendo? Não foi eu que mexi, tá? Não foi eu que mexi. Ele já veio com vidro assim, ó. No médio. Geralmente ele vem com o vidro mais claro, né? Mas ele já veio com o vidro já mais escurinho. Mas ó, antes da gente dar continuidade para mostrar aí as customizações do veículo, eu quero mandar um salve pro Yuri Tech. A Yuri, tá mandado seu salve, meu parceiro. Forte abraço para você. Tamo junto. E tá mandado seu salve, tá salvado. É nóis. Bom, pilotos, vamos lá? Eu vou deixar para fazer a pintura do carro só no final, tá? E também a troca da roda no final também. Eu vou começar aqui com vocês aqui pela frente. Vamos ver quais são as frentes que ele tem. E aí a gente vê como é que fica, tá? Eu não vou acelerar o vídeo não, que aí eu vou mostrando para vocês devagar. Vou conversando, trocando ideia e a gente vê o que dá. Ó, o segundo aqui é o geometria. Cara, olha só a diferença. Já deixa o carro mais brabo do que o que ele é, né, mano? Olha só. Olha os detalhes. Bem louco, mano. Wagon. Wagon com barra de ouro. Eu compraria? Claro que compraria. Ó, bem louco também, mano. Olha o detalhe na lateral. Em carbono. Que assim, a gente não vai perder nada porque eu ganhei ouro pra caramba. Não tinha 300 barras de ouro. E ganhou um monte, velho. Vamos ver o farol. Cristais. Eita, nós. Olha só que da hora, mano. Deixa eu aproximar aqui. Ó, ficou tipo uns LED redondinho por dentro, né, mano? Nossa, cara, ficou legal. Ficou legal, não ficou estranho, não. Interessante. Bacana, capô. Tem o grades, que tem a parte de trás aqui, ele tá mais afundadinho ali, ó. Como vocês estão vendo, ó. Um pouco diferente. E o esporte. Esse esporte aí ficou legal também, mas não sei. Não sei se combinou muito, não. Mas vamos ver se ele tem algum F-Render. Lasca. Só aqui atrás aqui, ele não tem F-Render jogado pra fora. Vamos ver. Ali pelo jeito, pra vocês verem, ó, o retrovisor dele não muda, tá? Ó. Aquela, o degrau aqui na lateral. Ficou um degrauzinho aqui em carbono, bem sutil. E tem o splitter, que é o esse que tá com tipo umas asinhas em carbono também. Bacana. O F-Render aqui na lateral mais largo. Ah, só aqui mesmo, ali perto da porta ali, ó. Ó lá. Não deu muita diferença, não. Muito bem. Deixa eu ver, o teto tem... Teto não tem nada. Vamos ver aqui. Bom, ali na frente já vi tudo. Vamos ver aqui a luz traseira. Contorno. Nossa, cara, nossa senhora. Olha só que diferença. Ó, lindão, hein. Traseira, vamos ver.
trompete. Olha, que louco, mano. Dá o tamanho do aerofólio, velho. Ficou top, hein, mano. Nossa senhora, ficou monstrão. Ó a diferença. Ah, tipo ali, aquela parte, a parte preta ali ficou de encontro uma com a outra. Aqui o retangular aqui ficou meio dois aerofólio ali. Ficou da hora também. E o potência. Ah, o potência é parecido com o regular. Só muda só essa parte aí do... A parte vermelha, né, ó. E a parte da lateral aqui, ele fica com tipo um negocinho jogado pra fora. Bom, ficou da hora, mano. Todos são bonitos, mano. Vamos ver se ele tem algum aerofólio. Algum spoiler. Aerofólio, spoiler, né? Tem um pequenininho pra ficar bem no estilo esportivo. Prateleira. E o splitter. Esse tá monstrão, hein, mano. Olha só, que top. Ficou muito bacana. Os dois são bem loucos. Os dois deixam o carro bem legal. Mas eu acho que sem fica mais top ainda, né, mano? Bom, não sei. Vamos lá, então. Ó, já mostrado pra vocês aí as coisas que ele tem. Eu vou trocar aqui a roda rapidinho. Eu já sei qual roda que eu vou colocar, porque eu já procurei ela. É o 3.41. Essa roda aí, ó. Eu vou colocar ela aqui mais aberta, né? Mais larga. A altura e a largura eu não vou mexer, eu vou deixar assim mesmo. Eu só vou dar uma rebaixada nele para ele poder ficar mais legal, não ficar assim com essa rodona lá no alto. Eu vou deixar com 2. Não, vou deixar com 1 mesmo, só pra gente ver como é que fica. Esse aqui vai ficar pegando, né? Tem que ser 2 mesmo, não tem jeito. Pronto. Deixar com 2, ó. Ó como ficou. Ficou luxo, hein? Deixa eu vou colocar esse aerofólio prateleira aqui. Aí eu deixo esse por enquanto. Aqui o capô, eu não sei se eu coloco algum. Acho que eu não vou colocar nenhum, não. Que aí eu vou colocar o adesivo nele. Deixa eu ver. Eu tinha visto um adesivo aqui superior, mano. De linhas. Quer ver, ó? Superior. Deixa eu ver qual tinha sido. Eu não lembro se foi... Acho que foi esse aqui, ó. Eu acho que foi esse aqui que eu tinha visto, mano. Porque aí eu coloquei ele em preto, tá ligado? Olha só como é que fica. Cara, fica muito louco, mano. O preto com o vermelho combina demais. Olha lá, ó. Ó. Fala aí se não combinou. A luz aqui traseira eu vou colocar aquela lá mesmo, ó, a contorno. Wanted this life since I was a little kid. Never thought twice, I just did what I did. Worked towards it and now I have an addiction. I've been living life like a dream, like it's fiction. I've been doing things like I have no restrictions. Aí, ó. Cara, ficou muito louco, mano. Ficou muito louco. O carro é lindaço, mano. Olha, pra quem ainda não pegou o seu, pega, viu? Pega porque você vai curtir. O carro é bonito, mano. Ó. Deixa eu ver, ficou faltando alguma coisa pra mudar? Talvez vocês podem colocar um adesivo aqui na lateral, mano, ó. Tipo aqui, ó. É, deixa eu ver. Animais, não, caveira, legenda, Japão, não, chamas. Ó, vamos ver aqui na lateral. Ó, vocês poderiam colocar o chamas assim, ó. Ou assim, talvez até um pouco mais sutil. Não, assim não, que aí ó, fica bonito, hein, mano. Mas não vou colocar assim exagerado, não. Pode ser esse aqui, ó. Todo preto também. Pronto. Olha aí, ó. O que vocês achou, pilotos? Ficou legal? A roda combinou, não combinou, não?
Eu acho que combinou, mano. Ficou melhor do que a original. Ficou melhor do que a original. O carro em si, ele já é baixo, mano. Ele já é embaixo em si, mano. Ah, é, eu fiquei de ver aqui a traseira, né? Vamos ver aqui, ó. Vou colocar esse aqui, ó. Ele fica mais diferente ainda, cara. Olha só que lindo, mano. Ficou muito louco, cara. Ficou muito louco, mano. Deixa eu ver com o adesivo aqui se muda alguma, se tem alguma diferença. É, nem tem, ó. Nem muda muito, ó. Mas eu não vou mudar, não. Eu vou deixar ele assim. Porque já mostrado aí pra vocês como ficou as customizações dele, ficou muito top assim, ó. Né? Se caso vocês tiverem alguma ideia aí de customização, fala aí que depois eu mudo aqui pra colocar no meu também. Só gostaria que tivesse mais estilos aqui do farol dele, mano. Eu queria que tivesse mais estilo. Só esses dois aqui não é tão bom assim, não. Tá legal, mas só esses dois não compensa, né? Bom, então é isso, pilotos. Tá customizado o carro aí. Espero que vocês tenham gostado. Eu gostei, eu curti, ficou bacana. Talvez eu compre aquela frente com 35 barras de ouro. Ah, é, deixa eu ver se ele tem body kit. Ah, ele tem a body kit aqui do Spider, né? Fica no estilo conversível, mas não vale a pena não. 320 barras de ouro aqui nesse estilo. Se o carro tivesse algum tipo de personagem ali para poder ficar no lugar do piloto ali, seria legal, mas como não tem, não vale a pena. Não dá pra fazer um negócio bacana, né? Bom, então é isso aí, pilotos. Espero que vocês tenham gostado. Se você assistiu o vídeo até aqui, então não esquece de deixar o seu like. Deixa aquele like aí pra fortalecer, certo? E se você for um visitante, não esquece de se inscrever, ativa todas as notificações e vem fazer parte da família. Demorou? Essa família que vem crescendo cada dia mais. Deixa o seu comentário, fala aí o que você achou. E compartilha esse vídeo com seus amigos. Demorou? Então é isso aí, pilotos. Tamo junto. E até o próximo vídeo. Valeu! Trip away, I gotta fight. Ain't nobody else in sight. Man, I think I see the light. Yeah, that shit is so bright. Follow me, I got the guide. See you on the other side, son. Ain't nobody know what I've been through. Ain't nobody know what I can do. I'm ready to go in the battle.